Prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não lhe agradar. Estamos aqui com o vereador Neto Canal, com as lideranças, com a gente da política local. Vereador, agora pouco nós vimos aqui no plenário a vossa manifestação, se queixando de falta de apoio do prefeito. Eu gosto mais das nossas festas lá da Padroeira. O que vem a ser isso? Mas a comunidade lá, sempre que o doutor vai vir para a surda, sempre o abraçou, tanto como vereador, como com deputado e agora como prefeito, sempre ele foi o candidato mais bem votado lá na nossa comunidade. E hoje o povo cobra dele respeito pela nossa comunidade. Por quê? Ele não foi, ele não vai, ele não manda ninguém, ele não ajuda, ele nem manda palco, nem manda som. E o povo vota, mas o povo quer respeito. Não é depois de passar as eleições você fechar os olhos para as comunidades. Não, eu vivo naquela cidade ali próxima, correndo atrás das coisas, trabalhando social, e lamentando a falta de respeito que o prefeito tem com a nossa comunidade, porque o povo vota, mas o povo quer respeito, o povo quer ser atendido na área de saneamento, o povo quer drenagem, o povo quer isso, o povo vota, mas o povo quer resposta do prefeito para a nossa comunidade. E hoje o povo lamenta a falta de respeito com o prefeito. Já no ano passado foi eu que paguei a 10 noites de sono lá na nossa comunidade. Esse ano nem foi sono, nem foi mal. E o povo me cobra. Uma comunidade daquela ali, a qual a gente abraça muito o meio social, mas o povo repudia a falta de respeito com o prefeito doutor Washington, com a nossa comunidade, principalmente na parte religiosa. Está com 2 anos de apoio de nada, e eu sou um representante do povo, até fazendo parte da base do prefeito, mas tem que lamentar que política não só tem de 4 em 4 anos, não, a gente tem que votar nas nossas comunidades, como eu sempre faço, o povo judiado, o povo sobrando. Eu queria até aqui lamentar que lá no Planalto Calcaia, lá no Parque do Maria 2, foi feito um bueiro, a qual foi requerimento meu, e lá chega o seu João Campos, que até é muito amigo, como consultor, e não diz quem foi que pediu, quem foi que fez o requerimento. Eu estou cansado de dizer que eu venho das minhas origens muito humilde, mas eu não chego em comunidade nenhuma dizendo que pediu aquilo que não foi eu que pedi. Eu queria pedir aos vereadores que quando chegasse nas comunidades da gente, aonde tivesse feito uma coisa que pouco vai, e quando vai ainda aparece vereador querendo ser padrinho da criança sem ter feito o requerimento. Mas ainda voltando aqui à questão das festas da Padroeira, essa falta do maior compromisso com o prefeito, o que você se arrisca com essa comunidade? Eu, infelizmente, o que eu atribuo é a falta de compromisso com o povo mesmo, porque é uma comunidade que sempre o abraçou, sempre foi bem votada. Eu acho que está faltando compromisso deles, e tenha compromisso. Eu acho que o pessoal lá são maravilhosos, o senhor quando chega lá, o povo lhe abraça, mas vamos fazer diferente, vamos correr atrás do que é muito pouco, que o povo já vive tão judiado. Vocês olham, lá o povo estão lamentando, foi a pior festa de todos os tempos na história do Planalto Calcaia, nem tinha palco, não tinha som. É uma paróquia lá, né? Não é uma igreja comum, é uma igreja que abraça essas igrejas vizinhas. E eu sou um vereador de primeiro mandato, eu não posso abraçar as causas sozinho, não. Quando existe uma parceria, você manda o palco, você manda, já poderia mandar o som, mas não posso mandar tudo, fazer tudo sozinho, não. Que eu tenho abraçado aquelas 4 unidades ali, do jeito que é pra ser, e eu não posso fazer tudo sozinho, não, porque eu sou só vereador, que tem o poder de fazer mais coisas na nossa comunidade, o senhor que é o prefeito de Calcaia. Vamos aqui as queixas do vereador Neto Canal, aproveitamos para agradecer em nome da TV Zona, em nome da pessoa do nosso TV Brasil, que esse homem que vem fazendo comunicação em Calcaia, com independência, com criatividade, em nome da TV Zona, em nome do Brasil, a gente agradece aqui a paciência do vereador Neto Canal, para com espaço da Terezona e dizer que a gente somos comandidos com o bem-estar social do povo mais importante.